Vá a din os pico meu cujo piche rode paluja abadá asfalto de coi ilhas na pra cuja veta tien de pagoja patimu e a vicio e da coi e a igraio na galmosque o pra cuja na bitu Chilenho de rasdenha por caras gado, Sagilênio de rasdenha por caras gado. Oi, pessoal, sou eu, Kaique. Tô aqui com o rapazinho que eu falei, o Gui, que eu comentei no outro vídeo que ele, depois que eu saí daqui de Ribeirão. Ele também começou a estudar mais sobre a Rússia, ele acompanha os amigos da Rússia, acompanha os vídeos que eu gravo e tudo relacionado ao país. E nós vamos falar um pouquinho, né, sobre o gosto dele. Eu vou perguntar para ele algumas coisas bem básicas e depois ele vai tocar a canção do Gena, que é o Parabéns em Russo. E é isso. Bom, Gui, quanto tempo você gosta da Rússia? Olha, como eu tinha dito, gostar, eu gosto há um ano. Já querer interesse para conhecer mais, 6 meses. 6 meses. E o que é que você mais gosta, assim, da Rússia, que você tava me falando nesse tempo? Assim, como eu já te disse, os armamentos. Mas, assim, não os armamentos, assim, para guerra, essas coisas. Como, assim, o avião, que eu curto deles, são os aviões. Tem o MiG-31, que eu mais se aprecio, o MiG-29. Bom, ele gosta de avião e, como ele falou, não da guerra em si, que tipo, ele não quer ver a Rússia fazendo guerra, mas ele acha bonito a força, a determinação, como os russos, eles são preparados mesmo para defender seu país, é o que ele mais admira. E agora você vai tocar a canção do Gena? Pode ser. Pro pessoal? Pode ser? Bom, pessoal, vou aproveitar que o Gui está hoje comigo e ele quem vai finalizar esse vídeo. Bom, como sempre diz, se inscreva aqui, dá um like ali e compartilhe seu vídeo para as outras pessoas e faz o melhor, melhor dizendo, favorite o vídeo, que poderia ajudar muito. E é isso, das Vidânia, pra cá. Pra cá.